E aí, minha galerinha do Brasil, tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar um vídeo para vocês que estão curiosos sobre essa questão de morar na Alemanha. Porque todo mundo pergunta: como é que é morar aí? Vale a pena? É bom? É ruim? Então, hoje eu vou fazer um vídeo só sobre esse tema. E atrás de mim nós temos a mimosa. É, a mimosa é nossa mascote aqui na televisão. Para quem não sabe, eu trabalho nessa emissora aqui, a de é tipo Rede Globo, só que sem baixaria. E a Mimosa, ela às vezes acompanha a gente aqui nas gravações. Então, pessoal, a questão é a seguinte: é, muitas vezes as pessoas perguntam, ai ah, como é que é morar aí na Alemanha? Deve ser lindo, deve ser maravilhoso, tal. É um sonho. Gente, eu falo assim. É um sonho entre aspas, tá bom? Sonho entre aspas. Por quê? É primeiro, claro, você tem muitas vantagens. Tem a segurança que você tem é, escola para os filhos, você tem ruas boas, você pode comprar um áudio por cinco mil reais, você compra um áudio aqui, tá? Você tem essas vantagens todas. Só que às vezes pelo fato das pessoas terem tudo, quando eu digo tudo é tudo, as pessoas elas falam assim, ah, eu quero um iPhone, elas vão lá e compram zero, assim à vista, entendeu? Não, não precisa parcelar, nem existe parcelamento aqui direito. Enfim, beleza. Você tem tudo, mas sabe o que eu acho? A pessoa tendo tudo, ela deixa de ser criativa. E ela deixa de, de ser grata pelas coisas. Um exemplo: outro dia entrei no, no nosso trem aqui, né? Tipo o metrô. E ele foi todo reformado, sabe? Fizeram um negócio, mas olha, é um espetáculo. Aí a moça, eu virei assim e falei para a moça: "Nossa, ficou bonito o trem novo, né?" Ela olhou assim e falou: "Nossa, eu acho que ficou muito claro." Então, assim, se você quer puxar papo com uma pessoa na Alemanha, fale mal de alguma coisa, entendeu? Começa a reclamar, começa a reclamar do governo, começa a reclamar do tempo, começa a reclamar da chuva, do sol. Aí você começa a puxar papo com as pessoas. Inclusive, nós estamos em março e olha aqui, ó. Olha a neve que tá caindo lá fora. Dá para acreditar? Olha, aí, ó. Mas enfim. Ah, aliás, agora já dá para voltar porque antes estava uma nevasca aqui e você sair nessa neve é frio. Mas voltando. Então as pessoas perguntam: ah, é bom de morar aí? Eu falei: depende. É... Você gosta de segurança? É um lugar ótimo. Você gosta de escola boa para os filhos? É muito bom. Você gosta de fazer amigos? É péssimo. Você gosta de estar tá junto com a família, muita gente, dar risada, fazer churrasco? Então, aqui é ruim. Sabe por quê? Nós brasileiros, a gente gosta de se encontrar com as pessoas, a gente gosta de rir, a gente gosta de contar piada. Sabe aquela coisa? Joga uma carne e uma cerveja e ó, tamo junto. Isso não tem aqui. Existe uma ilusão, pelo fato de você estar, tá que nem eu estou aqui no sul, em Munique, a gente tem a Oktoberfest, né? Então as pessoas acham que porque tem a Oktoberfest, aqui o pessoal é legal, aqui. Gente, é muito pelo contrário. As pessoas aqui, elas não vão puxar papo com você. E a amizade aqui, ela é uma coisa. Como é que eu vou dizer isso? A amizade aqui é uma coisa formal, sabe? Então você decidiu. Você tem lá um amigo. Aí você decide: Ó, oh, eu vou visitar ele. Aí você liga para ele e fala: Ô, oh, João, posso ir na tua casa domingo? Daí o cara vai fazer um silêncio. Ô, oh, domingo, meu. Ai, domingo não sei. Ai, tá complicado. Ou pior, não, nem liga. Vai lá e tenta chegar. Gente, o povo aqui, eles se assustam com esse comportamento, que pra gente é normal. Então, se você é daqueles caras que gosta de festa, de, gosta de estar com pessoas, gosta de reunir os amigos, cara, aqui não é o lugar para isso. Entendeu? É... agora tem uma vantagem aqui que eu falo assim o dia que eu voltar o Brasil eu vou levar muita bagagem daqui então se você colocou na tua cabeça cara eu vou para lá e eu vou estudar eu vou aprender então meu você tá no melhor lugar para aprender porque no Brasil a gente aprende a improvisar né a pessoa te dá um um chiclete e uma corda e você tem que fazer daquilo um negócio sensacional. Aqui na Alemanha você aprende a fazer a coisa certa e na primeira. Não tem essa coisa do, ah, eu vou... é errando que se aprende. Não, aqui não tem isso. Aqui é errando você perdeu o emprego, entendeu? Não tem essa conversa. Então, assim, é vantagem de morar na Alemanha. Você tem segurança, você tem escola para os filhos, você tem... É, saúde né plano de saúde bom desvantagem aluguel altíssimo você gasta muito dinheiro com aluguel paga-se muitos impostos né mas claro o imposto acaba voltando para você e agora para mim o que tá pegando né que volta e meia a gente pensa será que tá na hora de voltar é a questão da família e dos amigos. Gente, eu tava no Brasil faz três meses. O telefone não para de tocar. É cada dez minutos. Vamos se encontrar. você acabou de almoçar, fazer churrasco, já liga outro. Vamos, vai ter no seu encontro da família, tal, na casa de não sei quem. Vai ter encontro dos amigos. Gente, se você gosta desse estilo de vida, então aqui na Alemanha, eu vou dizer, é ficar dentro de casa. Porque lá fora, ó, tá assim, ó, friaca. Lá fora o pessoal não vai sair, não é que nem. Nossa, eu fico pensando um carioca aqui. Eu tenho uma amiga que é do Rio de Janeiro, ela mora aqui. Ela tá, acho que, 20 anos aqui. Ela só reclama. Ai, Klaus. Ela fala assim, ai, Klaus. Porque no Rio, no Rio de Janeiro, lá a gente tá na rua lá a gente faz churrasco, a gente faz muitas festas. Cara, isso não tem aqui. Entendeu? E existe uma essa uma falsa ilusão que, por exemplo, aqui em Munique, por ter Oktoberfest, as pessoas acham que aqui é festa, é ah, todo mundo, amigo de todo mundo. Não é assim. Oktoberfest sim, as pessoas bebem 3 litros de cerveja e daí ficam animadinhos. Agora, se você é uma pessoa que gosta de família, que gosta de companhia, é, mesmo, assim, mesmo pessoas, por exemplo, que vão em igreja, né? é, a gente tem um conceito de igreja muito diferente de igreja na Alemanha. No Brasil, a gente, faz, a gente tem igreja, mas meu, a gente vive fazendo festa, e daí tem encontro, e daí tem grupo, e cara aqui igreja não funciona assim não aqui você tem uma programação você vai mas assim pra alguém te convidar para ir visitar cara no mínimo um ano frequentando para pessoa a gente fala aqui assim cheirar você e daí ela vai te convidar mas ela vai te convidar sem você você só vai ficar na sala não entra na cozinha no... Não, ele vai ficar na sala ali, aquela coisa formal. Põe o copinho na mesa, tal, um cafezinho, tudo bem. Oh, que bonito! Nossa, você comprou sofá novo! Oh, que maravilha! Puxa, muito obrigado, sabe? Gente, às vezes eu fico doido com essa formalidade desse povo, sabe? Outro dia tinha uma reunião na faculdade, né? Que eu dou aula aqui também. Aí estávamos em cinco professores e daí uma a, a coordenadora falou assim: "Ó, oh, tem problema de eu chamar, isso é também uma coisa que não tem no Brasil. Mas Assim, você falar, posso chamar todo mundo de você?" Aí um cara lá falou assim: "Não, eu quero ser chamado de senhor". Então, em vez de você falar João, você vai falar senhor João, sabe? Essas coisas. Vocês que vêm do Brasil, gente, até você se acostumar com isso eu até hoje não me acostumei então sabe quem são meus amigos por exemplo aqui na televisão né ali ali em cima ali atrás está toda a diretoria né diretoria, diretor diretor de esporte diretor de, de programa regional diretor de jornalismo esse povo eu nem falo nem olho para cara deles entendeu porque tudo Bom dia, boa tarde, por favor, coloque a sua máscara, aí a pessoa põe a máscara, Sim, pois não. aí a máscara tá aqui, ó, isso eu já vivi também, ó, tava no supermercado, olha essa história, tava no supermercado, a máscara tava aqui, ó, assim, e eu lá, fazendo compra, tem uma veinha, começou a me seguir, seguiu, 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 gente, vocês não acreditam, ela ficou meia hora me seguindo no supermercado até uma hora que eu virei. Eu falei: Qual é o teu problema? O que, que eu fiz agora? Você precisa colocar a máscara por cima do nariz. Ficou me xingando por causa dessa porcaria aqui, que a gente nem sabe se realmente funciona, se ajuda alguma coisa. Mas enfim. Então que eu falo pra vocês: Sabe quem são meus amigos aqui com quem eu gosto de conversar? Eu vou na cantina e lá tem o povo do mundo inteiro tem um cara da, da República Dominicana tem uma de El Salvador aí já posso falar um pouco espanhol com eles e é muito bem posso praticar meu espanhol e aí tem o um cara da do Senegal tem um cara da África do Sul é tudo misturado e o alemão que trabalha com eles que é cozinheiro ele entra no esquema aí ele já começa a fazer piada, é muito interessante esse fenômeno. Quando o alemão está inserido num grupo internacional, ele começa a ficar tipo brasileiro, assim, sabe? Conversa com ele, dá risada, faz piada. Então isso é muito diferente. Então, assim, se você é uma pessoa comunicativa que gosta de, de conhecer pessoas, fazer amizade, cara, aqui é puxado. Já vou avisando. Você tem todos os benefícios, você tem carro bom, tem escola, tudo funciona. Agora, se você é uma pessoa que gosta de conversar, de bater papo, dar risada alto e ser desse jeito que a gente é, tu vai penar nesse país. Então, assim, eu diria para você, se você tá pensando em vir pra cá, você tem aí uma grana guardada? Então beleza, vem para cá, fica um ano e faz um teste. Mas não vende tudo no Brasil, não se desfaz. Sabe que a coisa vira para a família falar: "Ó, oh, nunca mais quero ver vocês, vira as coisas. Não faça isso". Entendeu? Vem para cá, faz um teste, sente o clima. Às vezes também muda de cidade para cidade, né? Tem tem algumas cidades como o Cur, que as pessoas já são bem mais animadas, bem mais abertas comunicativas, né? Eu gostaria muito de morar lá, mas ainda, né, não surgiu oportunidade. Então, isso também é interessante você saber, né? E para você logo achar um grupo onde você pode se integrar. Porque a questão da solidão aqui, né, Mimosa. A Mimosa aqui, se tem dia que eu não venho visitar ela, né, Mimosa, que eu venho, não venho aqui conversar com ela. Fazer um carinho nela, fazer um cafuné, que ela gosta de fazer cafuné aqui. Né, mimosa? Aí você fica toda chateada, né? Pois é. Eu sei como é isso. Então, assim, pessoal, se você é desses brasileiros que gosta de abraçar, ficar juntinho, que nem eu tô aqui da mimosa, então, pensa bem, tá? Agora, se você é uma pessoa que gosta de ficar sozinho, ninguém me incomoda, tô de boa. Então, você está no lugar certo. Tá bom, meus amados? Foi legal falar com vocês. É, se você tem pessoas que você conhece que querem vir para a Alemanha, passa esse vídeo para frente, porque eu acho que trocando informações é que a gente consegue realmente poder ajudar uns aos outros, né? Não é isso, Mimosa? Então, vamos nessa. Lá fora parou um pouquinho de nevar, então já dá para ir e... Quer falar alguma coisa ainda para eles? Quê? Ah, tá. A Mimosa ainda quer desejar um bom fim de semana para vocês. E fiquem com Deus e não esqueçam de usar a máscara. Tá bom? Muito importante. Um abraço. Tchau, tchau.